E fala galera, beleza? Bom, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal Memória RAM. E bom pessoal, depois da nova atualização do Free Fire, o jogo vem aí trazendo vários bugs. Afinal, que atualização do Free Fire que não traz bugs, não é mesmo? Inclusive, esse de hoje que eu vou ajudar vocês a resolver é um bug muito chato, pessoal, que é o fato que quando a gente abre o jogo, ele simplesmente não carrega, tá bom? Ele fica na tela inicial e não abre de jeito nenhum. Pois bem, nesse vídeo eu vou ensinar você a como resolver, mas lembrando, pessoal, eu te ajudo e você me ajuda aí se inscrevendo no canal e deixando o like nesse vídeo, tá bom? Então, quer aprender a como resolver esse bug? Fica até o final do vídeo, que logo logo depois da intro eu vou te ensinar tudo passo a passo. E bom, galera, como vocês podem ver, eu já tô aqui na tela inicial do meu smartphone e o primeiro passo que a gente vai estar fazendo, pessoal, você vai clicar aí no primeiro comentário fixado, tá bom? E vai baixar esse aplicativo aqui que eu vou estar deixando pra vocês, beleza? Lembrando que esse aplicativo ele não modifica o teu Free Fire, tá bom? Então pode baixar tranquilo que não dá ban, pessoal, ó. Simplesmente aqui você vai ajustar a tua CPU, tá bom? Então não é nada demais, apenas você vai estar mexendo na configuração do teu celular, pessoal. Então, baixou o aplicativo pelo primeiro comentário fixado, você vem nessa opção aqui, ó, CPU Caller. Entrou nela, pessoal, como vocês podem ver, vai fazer uma verificação aqui da minha CPU e vai ajustar, tá bom? Eu vou apertar aqui em resfriar, pessoal. Como vocês podem ver, o Free Fire está no meio desse aplicativo. O que que ele faz? Ele meio que ajusta aqui os aplicativos para que eles não consumam muita memória RAM. Então, eu vou apertar aqui em resfriar, ó. Como vocês podem ver, tá resfriando, o aplicativo tá fazendo o papel dele aqui, ó. E pronto, pessoal. Tá sendo concluído aqui, ó. E como vocês podem ver, apareceu uma propaganda. Eu fecho a propaganda e volto para a tela inicial, ó. E como vocês podem ver, ó, apps superaquecidos foram removidos, tá bom? Então, eu acabei de resfriar aqui os aplicativos. Então, pessoal, após isso, o que que a gente vai estar fazendo? A gente vai entrar no Free Fire, tá bom, ó? Como vocês podem ver, a primeira coisa que a gente vai fazer quando entrar, a gente vai desligar o Wi-Fi, tá bom, ó? E já vai entrar aqui dando erro, ó, porque você vai estar sem conexão de internet. Vai abrir aqui a tela inicial e vai dar erro, tá bom, ó? Não vai carregar. O que que você vai estar fazendo? Você vai apertar aqui umas 10 ou 20 vezes, tá bom, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 vezes. Apertou aqui, rapidamente você desce a barra e liga o Wi-Fi, tá bom? Após ligar o Wi-Fi, você espera conectar aqui, pessoal, ó. Pronto, conectou no Wi-Fi, eu aperto OK, tá bom? E pronto, pessoal, vai começar a carregar normalmente aqui pra você. Como vocês podem ver, tá carregando aqui pra entrar no jogo do Free Fire e eu posso fazer login normalmente aqui na minha conta, beleza? Como vocês podem ver, vai abrir realmente aqui normalmente e não tá dando mais aquele bug que a tela fica parada aí congelada sem carregar, tá bom? Ó, como vocês podem ver, já tô aqui dentro do Free Fire na minha conta. Então, pessoal, isso foi mais um vídeo. Se gostou, deixe seu like. É um vídeo bem simples, tá bom? Mas eu tenho certeza que vai te ajudar bastante. E lembrando, nem sempre na primeira tentativa você vai conseguir, tá bom? Se você não conseguir, você desliga o Wi-Fi aí novamente e tenta de novo, tá bom? Desliga o Wi-Fi, após dar a mensagem de erro, você vai apertar OK várias vezes e liga o Wi-Fi novamente, que eu tenho certeza que na terceira vez ou na segunda vez vai dar certo, tá bom? Isso se não der certo na primeira, beleza? Então, pessoal, isso foi mais um vídeo. Até o próximo vídeo e valeu!